quem tem curiosidade de saber como é que é a fronteira da Alemanha para a República Tcheca, por esse caminho que fizemos, é exatamente assim. Tranquilinho. Já estamos na República Tcheca. Ai, meu Deus, o que mudou? Nada por enquanto. 35 países a mais. 35 países! É verdade, olha aí, quando vem essa República Tcheca, ai, que demais, olha aí, olha, olha. Ai, meu Deus. Bem-vindo à República Tcheca. E olha, já chegamos aqui, o diesel é bem mais barato. Na estrada tá 1,29. Lá na Alemanha estava em média 1,59. Você vê? Bem mais barato. Então, perguntei para o Mauro como ele se sentiu. Ele falou perdido. Eu falei: as lixeiras são iguais, mas parece que é tudo muito diferente mesmo. A língua já a gente vai ter que aprender um pouquinho, com certeza. Tem que tortar mais ainda. É verdade. Já estamos no nosso 35º país. Emocionante. Ai, que delícia. Nossa, é muito bonito. A República Tcheca, já cheguei gostando, ó. A gente se perdeu um pouco. O GPS mandou a gente para um lugar que era uma passagem de pedestre. Mas a gente chega lá. Chegamos. Chegamos. Ai, 35º país, viajando geral, enfincou a bandeira na República Tcheca. É o coitada seguinte. Da República Tcheca, enfim, a gente não gosta muito de parar em camping. E aqui as opções são muito limitadas em termos de área de serviço. Tem algumas áreas de serviço. Ah, nós vamos tentar fazer a viagem o máximo possível por paragens em peso, assim, sem pagar nada. Vamos tentar. E aí aqui a gente pegou um P, que uma nota muito boa, e claro que dá um friozinho na barriga, porque a gente ainda não conhece o país, né? Mas a vista mostra. Nós vamos mostrar aqui o estacionamento, na frente de um restaurante. E a gente já passou na cidade, porque o GPS indicou errado, e a cidade é um espetáculo. Como é domingo, estava sem trânsito, é uma cidade grande. Quer dizer, não é gigante, mas é uma cidade bacana, bonita. A gente vai passear, né? Mas a gente, aquela velha história, né? Para se sentir seguro, a gente fica um tempo na autocaravana, ver o movimento. Mas até agora é o pessoal curtindo aí o domingo, passeando. Então, se você é como a gente e gosta de fazer economia, continue acompanhando para que você possa ver as opções gratuitas, boas e seguras aqui na República Tcheca. Exatamente. Aqui é o estacionamento. É um estacionamento normal, é desnivelado, não pode pôr rampa, claro, é um estacionamento. Não é estacionamento para autocaravanas, para motorhomes, é estacionamento do restaurante. Mas não é proibido estacionar nem pernoitar. Aqui na frente, olha, é um parque com área esportiva, né? Tem tudo aí de campo de futebol, pista de skate. E tem mais outro estacionamento um pouco mais à frente ali, mas fica mais perto da muvuca também. Logo atrás ali já é a cidade, ó, dá para ver aqui, acho que é uma catedral, um castelo, não sei, a gente ainda vai visitar lá. Fica a 750 metros do Lidl, que isso é extremamente importante, e é um quilômetro e pouco do centro histórico. Então nós vamos passear por aí. O cuidado que se vier para cá, né? O Google indica uma pontezinha de pedestre que tem aí no meio para atravessar o rio. Então esse caminho foi ruim. Tá vendo uma ponte ali de pedestre que é até coberta, antigona? Pois é, o Google indica para passar com a autocaravana ali. Bom, viajou na maionese, a gente deu a volta pelo centro e chegou aqui nesse lugar. Aqui tem um bar e tem um centro de arborismo. É muito bacana, bonito parque. Vamos passear. Ó, aqui tem um arborismo fantástico. Nossa, gigante, tá ó, profissa meu negócio aqui. Custa 150 coroas. Tchecas, que eu não sei quanto que é isso. Tem que descobrir agora o preço também. Ah, é para piorar? A moeda aqui é essa, aceita euro. Eles estão falando muito sobre o preço deles. Mas o dinheiro a gente não sabe quanto que é. Não sabe mesmo. Mas nós vamos descobrir. Vamos descobrir. E olha essa passarela, que legal. Ali já começa a cidade murada. Ó,
a cidade que a gente está é essa aqui, ó. Chebu. Chebu. Aqui tem uma orientatine plan maestas Chebu. Entenderam, né? Entenderam? Ah, eu também não entendi. Foi logo um choque de realidade. Além da língua ser super difícil, assim, impossível, a gente chega no Lidl tudo com o preço das coroas. Das coroas. É coroa checa, né? Ai, meu Deus do céu. Aí você tem que levar a calculadora. Eu não sei se dá pra pagar com euro. Acho que não. Como é que funciona? Tem que sacar dinheiro em coroa. Eu sei que foi engraçado, olha, foi o Lidl, hein? O Lidl. É. Bom, faz parte, pá? É. E a galera aqui curte bastante esse esporte. Arco e flecha. O nome da cidade é esse, Chebu. E olha que linda! E aqui são todos os pontos turísticos. Todos os pontos turísticos. Olha, é muito linda essa cidade. Esse castelo é do século IX. É, ele era fazia parte da Alemanha, foi construído pela Alemanha, fazia parte da região da Bavária. E aí depois, em 1125, foi, né, tomado por um rei tcheco e assim em diante passou a ser da Tchecoslováquia, ou da República Tcheca agora, né? Que legal, tudo isso foi possível porque aqui tem... Porque eu sei falar tcheco. Tem tcheco, tem alemão e tem francês. É, as línguas que eu falo fluentemente. Encontrou umas casinhas aqui bem torta, bem torta. Isso aí com certeza foi os alemão que fizeram, porque é cara de alemão essas casas assim. Esse horário que não bate sol direto é o melhor para tirar foto. Bom dia! Bom dia! É, bem-vindos à República Tcheca! Sobrevivemos! Nós pernoitamos aqui. Aqui é só um estacionamento no restaurante, a gente já mostrou, né? É, essa noite, até umas 11 e pouco, tinha um pessoal aqui batendo papo, tomando uma cerveja. Depois fechou. É que, mesmo eles sendo só tomando uma cerveja, são 4, 5 carros, 8
moleques, aí você fica meio assim, né? É, você é. Mas deu tudo certo, deu tudo certo. Mas depois ficou vazio, não parou mais ninguém, não parou nenhuma autocaravana. Foi só a gente mesmo que dormiu aqui. Hoje o restaurante aparentemente está fechado. Olha, mas eu vou falar, a gente ficou tão apavorado que nós vamos dormir mais uma noite aqui. É, a gente ficou tão assustado que assistiu até um filme de terror. De terror, susto. Não, super tranquilo, né? República Tcheca, se vocês não sabem, está entre os 10 países mais seguros da Europa. É, eu descobri aqui, porque aí a gente ia dormir sozinho, eu falei, deixa eu pesquisar, né? Aí eu pesquisei Portugal aqui, e República Tcheca. Chebe é uma cidade pequena, né? Mas não é uma vila, é uma cidade, né? A gente está mostrando aí para vocês. É linda, linda, linda. Então, é óbvio que sempre tem que ter cuidado onde você fica. Mas, até agora, olha, honestamente, mais um lugar gostoso, tranquilo, seguro, bonito, que a gente está curtindo aqui. É, a República Tcheca é a 8ª mais segura do mundo, então. Pois é, então a gente não, tá bem. Não é um ranking qualquer, não. É. Olha que bacana, hoje é o dia das comprinhas com o Mauro. É uma cervejinha aqui para degustar, do país, né? Da Tcheca, da Tchecoslováquia, não, da Tcheca, República Tcheca. E olha que bacana, a gente já falou isso em outros vídeos. Isso aqui é um kit que vende prontinho para você montar o seu churrasco. Já vem com carvão, tudo. Você simplesmente desmonta da caixa e bota o churrasco em cima e acende o fogo e torra o que você quiser. A gente é vegetariana, não faz churrasco de carne, mas pode fazer um hambúrguer, que é muito comum aqui, eles grelharem hambúrguer, grelhar legumes, grelhar salsicha. Um queijo, salsicha vegetariana, essas coisas que a gente come vegetariana, né? Bacana, né? Sabe quanto? Na Alemanha eu vi por R$2,99, aí €2,99, a gente falou, a gente não curte muito fazer churrasco fora. Aqui por R$1,40, R$1,49, R$1,50, vai. Pois é, então aí a gente comprou dois para compensar, só para experimentar, para tirar uma onda. Ai, depois de um dia e meio aqui em Krebi. Chebe. O estacionamento foi ótimo, tinha até internet. Sim, é verdade. É, você que viaja, né? É um estacionamento, então você chega uma hora que você resolve ir embora mesmo. E aqui tá tudo fechado, então bora. Valeu! Bora pra próxima viagem, rodar mais um pouquinho e viajar mais por essa República Tcheca.